And I am telling you, I'm not going. You're the best man I'll ever know. There's no way I could ever go. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. You see, there's no way, there's no way. Tear down the mountains, yeah, scream and shout. You can say what you want, I'm not walking out. Stop all the rivers, first strike and kill. I'm not gonna leave you, there's no way I will. Hey. Temos umas divas aqui, ah? Temos ou não temos umas divas? Zambus, o que é que foi isto? A Natália Correia dizia uma coisa muito bonita, que era: a poesia é para comer. Vocês comeram as palavras, era tudo a saborear, a mastigar bem. Não queria nada estar no lugar da Marisa. Nem eu. Foi uma prova fantástica, assombrosa. Parabéns, muitos parabéns. Quem é que tu levavas para casa, salve seja? Por uma questão, talvez, de gosto pessoal, de timbre, eu levaria para casa a Vânia. Mas está por isso. Obrigada, Zambus. Loira gira, Áurea. O que é que achaste das nossas meninas? Olha, foi um momento estrondoso. Parabéns às três. Porque... trabalho delas. Não há falha a apontar. Vocês são duas cantoras magníficas, impressionantes. Tem tudo, de tudo. É impossível apontar alguma coisa. Eu não sei o que é que a Marisa vai fazer. Nem eu. Eu vou equilibrar aqui o barco neste momento. Eu vou escolher a Catarina só por uma questão de equilíbrio. Mas parabéns às duas. Diogo, é contigo. Espero que é a final do The Voice. Parecia a última atuação das vossas vidas. Como a Áurea tinha dito, vocês não são só duas cantoras magníficas, mas são também muito profissionais. Nota-se que fazem isto há muitos anos. Sabem onde ir, sabem o que fazer, sabem como se movimentar em palco. Eu, se fosse escolher, se fosse a Marisa, se calhar escolheria a Catarina. Obrigada, Diogo. Então vá, Marisa, agora olha, desembaraça-te. Estas meninas são qualquer coisa de especial e eu tive a bela ideia de as juntar.
Mas, apesar de só passar uma, se não tivessem as duas, este momento não tinha acontecido. Elas fartaram-se de trabalhar. São amigas, já se conheciam. Eu não sabia disso. Ah! Sim, já se conheciam, eram amigas, sim. Eram amigas. Eram amigas. Bem. Oh, Marisa, olha, é assim. Eu estou a sentir aqui a tensão das meninas. Elas querem saber mais eu ou sei. Menos o destino delas. Está bem, Marisa? Vocês são duas cantoras com timbres bastante diferentes, com interpretações diferentes da música. A Vânia bem mais intensa e a Catarina mais sóbria, mas ambas com uma sinceridade muito grande a cantar. E eu senti cada palavra que cada uma fez. É uma decisão que vai ser injusta de qualquer uma que eu tome. Elas vão-te ajudar, são tão queridas, que te vão ajudar. Vá, um, dois, três. Tan, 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 tan. Isso é uma ajuda? Ok. Ai, desculpem meninas, eu não vos quero fazer isto, nem a vocês nem a ninguém, eu estou mesmo confusa, porque eu gosto muito das duas e sei a capacidade que ambas têm para continuar e para as coisas que podemos fazer. Eu vou ficar com a Catarina. Estou muito contente, muito, muito, muito contente que a Marisa me tenha escolhido e, portanto, eu só quero deixá-la orgulhosa e dar o meu melhor e continuar a passar etapas, se possível. Parabéns à Catarina, que continua connosco da Voice. Aqui numa partilha muito pessoal, nós estávamos em casa, lá em casa, os meus filhos a ver, enquanto te viram fazer aquelas vozes todas, disseram assim: ah, tanto talento, mãe! É mesmo isso, portanto, não é o não passares a seguir que te vai retirar e que os portugueses vão esquecer este teu talento, está bem? Obrigada. Ainda vamos ouvir falar muito de ti. Espero que Como sim. é que foi esta experiência aqui? Foi maravilhosa, foi super intensa, foi... De repente parece que entramos numa realidade paralela. Um bocadinho. Mas foi maravilhoso. Muito obrigada, Vânia. Muito obrigada. Um grande aplauso para a nossa Vânia! Eu não estou a acreditar que a Áurea me salvou. Estou muito feliz, estou muito feliz. É muito bom sentir que ela me deu um voto de confiança, que ela acreditou em mim. E agora vou trabalhar para ela, vou trabalhar muito para ela. E a Vânia continua no The Voice! Passámos as duas e era sim, o que queríamos mesmo. Era o que queríamos. Estávamos cheias de medo. Ah, sim, nós trabalhámos desde o início para isto. Sim, para correr bem. Para correr bem para as duas. Foi incrível o que elas fizeram. Achas que eu não ia carregar? Foi incrível. Fiquei na dúvida porque ela saiu do palco. E eu pensei assim, ok, já passou, ela não vai carregar. Mas carregou. A Áurea salvou a Vânia e fecha-se em beleza esta etapa do The Voice Portugal.